Bom dia, graça e paz, células nascer, Aracaju, Sergipe, minha intimidade com Deus, momento de oração, eu oro nesse momento buscando o Senhor pela sua vida, intimidade com Deus, ande com Deus, já acorde falando com Jesus, vá tomar o seu café, sente junto com o Espírito Santo, Senhor, obrigado por esse café, obrigado por esse alimento, Senhor. Abençoa a minha mesa, meu Deus, Senhor, meu pastor, nada me faltará. Abençoa as pessoas nesse mundo que, nesse momento, não tem o que comer, meu Deus. Que o Senhor envie anjos com alimento, pessoas, em nome de Jesus. Por isso eu sou grato, meu Deus, porque eu tenho um prato de comida. Agradeça a Deus, levante, vá para o trabalho, abençoando o seu trabalho. Em nome de Jesus, consagrando o seu dia de trabalho, em nome de Jesus Cristo. Louve ao Senhor, tudo que você for fazer, toda a lida que você for fazer, vai lavar os pratos, fazer as coisas, fale com o Senhor, obrigado, meu Deus, que eu tenho essas coisas para lavar, né? Vai tomar um banho, vá com o Espírito Santo tomar o banho, agradece a água que está caindo sobre a sua vida, seja um dia de bênção para você, aleluia, valeu demais, tchau, tchau, queridos.